Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Rose Leal, direto da minha casa, em mais uma edição do TVOD Informa. Nesta edição, eu conversei com o professor e bioquímico Misael Costa sobre os testes para o coronavírus. Você vai ficar sabendo como são feitos os testes, a eficácia e se demora para se ter o resultado, entre outras coisas. Confira! Olá, meu nome é Misael Costa, eu sou microbiologista e a pedido da equipe de jornalismo da TV Olhos d'Água, da UFES, eu vim aqui trazer alguns esclarecimentos a respeito dos testes que estão sendo realizados para a detecção do novo vírus chamado coronavírus. São dois testes que são realizados, um à base da biologia molecular, que a gente chama de teste de PCR, e o outro são os testes rápidos, que são utilizados kits onde a detecção ela foi feita de forma mais rápida. O primeiro, que é o teste de PCR, ele tem como base fazer um sequenciamento do vírus a partir das amostras biológicas do indivíduo. Essas amostras que são coletadas da região nasal, que a gente chama de secreção nasal, da garganta, né? E essas amostras são levadas ao laboratório para a detecção da presença desse vírus. Detectado, o exame é dado como positivo e ele, por ter um nível de precisão altíssimo, ele é considerado então padrão ouro. Além disso, esse teste ele também consegue demonstrar a carga viral que aquele paciente está. É um teste que ele é um pouco mais caro, né? Hoje no Brasil ele não é feito em todas as pessoas, ele é feito principalmente em pacientes que são detectados sintomatológicos, ou seja, que tem sintomas e que tenha também, né, a forma mais grave da doença. Já o teste rápido é um teste que ele é feito a partir de kits, onde as amostras que são analisadas são amostras também da secreção nasal, da garganta e também do sangue. Esse teste, né, ele é feito a partir de pequenos, né, kits, onde esses exames eles são, né, feitos de forma onde o indivíduo ele já tem o resultado dentro de 10 a 15 minutos, né? É um exame que ele tem como desvantagem principal é que ele precisa, né, o indivíduo ele precisa ter uma quantidade mínima, né, de células que são produzidas a partir do momento que ele entra em contato com o vírus. Essas células são células imunológicas, que a gente chama de anticorpos. Então, se houver uma quantidade mínima, nesse teste ele não vai ser detectado. Então, a importância então de fazer esse teste e depois ter uma contraprova para poder então, né, saber se aquele indivíduo realmente está ou não com aquele vírus. Então, esse teste ele pode dar o que a gente chama de falso negativo. Daí a importância, né, de se detectar por outras formas também. Uma outra coisa importante que a gente deve saber é que os testes eles estão sendo feitos principalmente pelas redes públicas. As redes privadas, os laboratórios, eles estão sendo preparados a partir de treinamentos para receber, então, esses testes e poder aplicar para a população de forma geral. Né? A pandemia, a gente sabe que ela está presente, ela existe, né? É importante que a população ela tome essa consciência que precisa do isolamento, que precisa estar um pouco afastada uma das outras, para que não ocorra o que está acontecendo com alguns países. Essa disseminação no Brasil ela não pode acontecer. E a medida hoje principal é esse isolamento e nós também cuidarmos daquilo que está sempre sendo citado aí na mídia. Lavar as mãos, ter cuidado com todo o processo básico, né? Então, isso que eu deixo aí para vocês, né? A importância principalmente de estarmos cuidando da nossa saúde e da saúde também do outro. É isso aí, pessoal. Eu espero que o vídeo do professor Misael Costa tenha esclarecido algumas das dúvidas de vocês sobre o tema. Eu fico por aqui, mas em breve eu volto com mais informações no nosso TVOD Informa. Tchau!